A queda foi puxada principalmente por três produtos: banana, tomate e o leite. O analista de mercado da Ceasa destaca também outros alimentos com preço em queda, como o abacate, maracujá, melancia e o feijão verde. Nas frutíferas, podemos destacar preço convidativo para o abacate, de R$ 2,50 até R$ 3,00 o quilo. Também destacamos o maracujá, que é um produto com preço excelente no momento, R$ 3,50. Outro produto que chega no mercado com maior escala de oferta é a melancia, que está oscilando entre R$ 1,00 até R$ 1,20. Também com preço bastante convidativo, podemos citar o feijão verde, que já chega no mercado em maior escala e seu preço declina. A produção é da região aqui do maciço de Baturité, o meio da região do Choró. Em alta destacaram-se a manteiga, o café e a farinha. Completam a lista de produtos a carne, feijão, arroz, pão, açúcar e óleo. Segundo o Diese, a cesta, que poderia ser comprada por R$ 475,11 em março de 2020, agora está em R$ 517,05, o equivalente à metade do salário mínimo atual. Quando a gente olha a variação anual, nós já observamos que o valor dos aumentos são bem mais significativos quando se compara março de 2021 com março de 2020. Nessa comparação, por exemplo, a carne teve uma elevação de 40,73%, o feijão 29%, a farinha 42,59%, e o grande vilão, que é o óleo de soja, teve uma elevação de 83,45%. Ainda de acordo com o órgão, para bancar o valor da cesta básica atual, o trabalhador fortalezense precisa trabalhar 103 horas e 23 minutos. Com esse valor de R$ 517,05, não se pode deixar de falar também dessa ajuda emergencial de 250. Esse valor é menos da metade de uma cesta básica, ou seja, menos da metade do valor dessa cesta básica, e ao fim que se destina a ajuda emergencial de garantir sobrevivência para as pessoas que estão em casa, acaba não tendo como conseguir dar conta dessa sua função.